Olá, pessoal da Educação Infantil, como é que vocês estão? Tudo certinho? Então, vamos continuar aprendendo sobre os animals. Nós conhecemos cinco animals. Vamos lembrar? O dog, o bird, perdão, o dog, o cat, o fish, a spider e o duck. Lembram? Nós vamos lembrar agora. Hoje vamos conhecer mais quatro. Beleza? Vamos lembrar aqueles que a gente conhece e conhecer mais quatro. Vamos lá. O dog. Vamos repetir? Dog. Cat, fish, a spider, o duck, a gente viu na aula passada, lembram? Duck. E agora vamos para os novos. Caterpillar é a lagarta. Aquele bicho cabeludo. Caterpillar. Vamos mais uma vez? Caterpillar. A borboleta. Butterfly. Butterfly. Mais uma vez? Vamos repetir. Butterfly. O caracol. Snail. Snail. Vamos repetir mais uma vez o caracol? Snail. E a ladybug? A joaninha. Ladybug. Vamos repetir mais uma vez? Ladybug. Olha só quantos animais nós conhecemos. Vamos parar aqui e vamos repetir todos novamente. Again. Todos de novo. Opa, deixa eu voltar lá. Aqui. Dog. Cat. Fish. Spider. Duck. Caterpillar. Butterfly. Snail. Ladybug. Muito bom, amiguinho. Agora vamos fazer as nossas tarefinhas e a semana que vem a gente se encontra. Um abraço bem apertado, a hug, hug e abraço em inglês para você. E até a semana que vem. Bye!